Você e eu. Me acordando, embora planando, por favor, não me deixe só. De um orelhão, tá um barulho, uma confusão. Vou falar. Pessoal, essa aqui é a terceira pedrinha de hoje. As duas primeiras não quebraram. Tomei três cervejas antes da gente começar a live, pra já começar já calibrado. Mas até agora a gente não quebrou nenhuma pedra não, cara. Então, nenhuma cerveja ainda durante a live. Um beijo pra você, não posso demorar, tô numa ligação urbana. Caraca, mano, essas músicas aqui na época que eu ia pro boteco, hein? Não posso demorar, ligação urbana, indo entrar. Mano, aí mandou quebrando essa pedra, eu vou tomar uma cerveja, velho. Ah, pelo amor de Deus, mano. Mata não, deixa resetar, boa, vou matar. Ah, eu stunei bem na hora, irmão. Caraca, esse stun aqui foi da hora, hein? Nada mais, uma transa mais.
Sweet John No Pain Sake. Caraca, ai carai, tomei pezinho. Quase, hein? Depois do amor. É, velho, eu não curti esse pull aqui, mas o cara deve saber o que tá fazendo, né? Ele já timou uma pedra 20 aqui, então. Ai, meu pai, velho. Caraca, velho, que pulzinho ruim, hein? Só perdeu tempo, velho. Cara, que pulo retardado, né, velho? Que pulo retardado esse, mano, na moral. Perda de tempo, cara. Concordo com o DK, velho. Me dar assim, isso é bem feito pra mim. Manda outra que eu mereço. Shockwave. Vai, bora, bora, tanque, bora, tanque. Onde é que vai, cara? Pessoal que vai assistir esse vídeo aqui no YouTube, se timar, porque eu ainda não sei, né, se timou ou não, mas quem for assistir no YouTube, se timar, de vez em quando dando umas cantadas aqui, entendeu? É porque tá tendo música ao vivo aqui na live. Hoje é a sexta da cachaça, por isso nós estamos com umas músicas sertanejas, mas normalmente é playlist de rock. Então se você curte aquele sertanejão, aquele modão lá, nos finais de semana, cola aí. E durante a semana nós temos aqueles rockzinho maneiro, rockzinho clássico, maravilhoso. Chega aí, vem curtir com a gente. Comigo.
Vai, vai, tanque, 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 tanque. Você me ama. Special coming. Bora, tanque. Bora, tanque. Vinte e cinco por cento, hein? Shockwave. Mano, não deixa ter outra, por favor, velho. Não deixa ter outra fase, velho. Por favor, velho, não deixa. Semana boa, né, velho? Coração. Ah. Aga tudo e vem comigo. Caralho, destino. Oh, perigo, caraca, velho, falei destino. Meu chamão tem 2 dias, já tá fazendo mais 15. Já fiz 3 baús semanal, mais 15 pra ele. Cara, não é a semana que tá boa. Tipo, a semana é fácil, entendeu? Mas se você sabe jogar e não é do Azralon, sem ter item level, o pessoal te chama pra fazer as pedras, entendeu? Cara, o DK já reclamou aqui, ó. O Aher tomou nerf? Bateu menos que eu no boss? O Aher tomou nerf? Aí o Aher, sim. Aí eu falei, não. Não, só no PVP. Caraca, velho. E aí, Delfon, você prefere essas músicas aqui de hoje ou prefere aquela playlist lá de rockzinho que tem durante a semana? Cara, salvou legal, hein? Totem ali com o Shenryu salvou legal, cara. Mano, por que que ele tá saindo da minha cura, velho? Fica paradão na minha cura. Prefere brega funk? Caraca, você nem escuta música, velho. Você nem escuta música, você nem escuta filme. Para com isso, Delfon, vai. Para com isso, velho. Outra revolta. Cara, tô me invadindo. Vai com a mãe. E aí, canequinha, de boa, cara? Tudo na paz aí com você? Cara, eu acho que não dá tempo de timar mais, velho. Vai. Cara, tudo tranquilaço, velho. Hoje sexta da cachaça, né?
Cada pedrinha quebrada eu tomo uma serva, mas até agora eu não consegui beber, velho. Não tá quebrando, entendeu? Mas eu acho que essa aqui quebra. Essa aqui eu acho que quebra, tenho quase certeza, velho. Não, dá não, cara. A gente vai wipar 3 vezes no último boss, cara. Cara, eu tô morrendo de vontade de tomar uma cerveja, velho. Não tá quebrando as pedras hoje, velho. Hoje não tá quebrando as pedras. É, sem wipe dá, sem wipe dá. Mas tomara que wipe, cara. Morrendo de vontade de beber uma. 50%. O tanque podia mover um pouquinho, né, velho? Mamou, hein, tanque? Quase me pegou, velho. Quase, quase, quase. Churrasco bom chimarrão. Morri. Trague, mulher. Disso que o velho gosta. É isso. Tanque, por favor, velho. Dá uma ajuda aí, cara. Ainda toma, ó, velho. Tive que parar de bater full agora, velho. Vinte e 1%, tem que pegar a mana. Cara, ficou pesado pra caramba, velho. Mano, por que que você tá tomando isso, velho? Para de tomar frontal, cara. Por favor. Olha lá, cara. Mano. Esse tanque não sabe dizer da mecânica, velho. Vai, 9%. Ninguém morreu ainda. Estamos safe ainda, vai. Target you. 4. Dois. Boa, pai. Aí sim, hein. Aí sim, cara. Olha só que maravilha, mano. Ainda bati 4.3, mano. Era pra ter batido muito mais, cara. Mas tudo bem. Não faz mal, não. Não faz mal. Think it's better. Think... Caraca, velho. Meu chat tava... Think it's better along the montanha. É, eu também acho que era melhor ter tancado lá em cima da montanha. Isso, velho, gosta. É isso que eu velho. Double pull, cara, vai, vai. Tem CD, tem CD, vai. Bora, tanque. Olha, easy peasy, velho, easy peasy, ó. Dá tempo, hein, cara.
10 minutos, precisa de uns 6 pra matar esse boss aí se o DPS estiver baixo. Vai, vou stunar aqui, vocês já gastaram interrupt. Acho que minha música parou, hein, cara. Ah, não parou não. O Hunter, irmãozinho, o Hunter. Junto comigo. Cara querendo que eu faça a mecânica, velho. Manda o Hunter fazer, irmão. Eu tenho um Hunter aqui na PT pra quê, cara? Fala minha procedência. Continua. Da província de São Pedro. Continua. Padroeiro da querência. Ainda bem que você falou pra ele tomar cuidado, cara. Porque se você não tivesse falado, ele tinha morrido. Continua. O vem o vinho do povo, vem o carinho, bondade nunca é demais. Da Cunha e de Borges de Medeiros, terra de Getúlio Vargas. Ótimo. Presidente, achei que era padroeiro. Nossa, que padroeiro, velho. Não sei por que eu pensei isso, irmão. Caraca, velho. Oh, depois que eu tomei as três cervejas ali, eu errei muito as letras das músicas, velho. Hoje tá... Bora, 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 bora. Só vai, irmão. Só vai, só vai. Eu achei que ele não ia pegar não, velho. Ah, velho. Special coming. Isso, boa. Special coming. Vai, Hunter, vai, Hunter, vai, Hunter. Tô preparado, vai, Hunter. Será que dá, cara? Será que dá, velho? Special coming. Vai, Hunter, vai, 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 vai. Eu acho que a... Special o shield coming. Ali do DK foi muito cedo, não foi não? Não gastei nenhum CD ainda nesse boss. Só que minha mana já foi também. Já vou pegar mana agora, velho. Pronto, peguei. Quase full a mana. Trinta segundos pro Lush. Which way?
chorona, e chora feito uma sanfona. Senta por cento, irmão. 60, vai. Special coming. Bora, tanque. Leva logo pra lá, cara. Por favor. Fica aí não, cara. 50%. 3 minutos, hein? Tinha que ter um Ur quando ele virasse esse boss, né, cara? Tipo, ah, começou lá, beleza, tinha o Ur. Tinha o Afix, né, o Ur, mas, pô, por que que não pode ter outro quando ele se transformou nesse, velho? Morri. Nossa, pai! Nossa senhora! Que... Special coming. Ferrou, ferrou. Não deu. Lascou. Deu? Valeu aí pela cura, pelo Lay of Hands. Valeu mesmo, obrigado, tá? Já tinha caçado minha cura, mas foi top, cara. Agradeço aí pela sua ajuda, pela sua precaução, preocupação. Morre não, DK. Ó, já vai ter o mana totem aqui, ó. A pote ainda falta 2 minutos. Nossa, acabou a mana, velho. Mesmo usando mana totem, acabou a mana. Ah, caralho! Mais uma, irmão! Porra, cara! 3.038, hein? Caraca, velho! Porra! Essa minha aqui era uma 18, velho. Era uma 18, virou 21, mano. Nossa, cara! Nossa! Ah, delícia, cara! Delícia! Bora!